E aí, galera do Intact TV, cadê o maluco? Nossa, mano. Ah, não. Já roubaram minha kill aqui, filho. Mas, ó, quickscope. Como é que se concentra, filho? Concentração total aqui. O Moringa quer me pegar na faca só pra aparecer no vídeo, filho da puta. Tô gravando aqui rapidão, galera, pra fazer a chamada aqui do campeonato semifinal, ó. Final da GameWise. Vai começar às 7 horas no canal da X5 TV. A gente vai estar lá batalhando pelo nosso tricampeonato. É um campeonato que a gente nunca perdeu. Vamos tentar manter assim, né, galera? Também é o meu último campeonato no Warface. Podem ficar tranquilos que, como eu já havia falado antes, eu não vou parar de jogar Warface, galera. Eu só vou parar de competir, beleza? Mas também nada impede de, sei lá, né, eu jogar algum campeonatinho e tal, um presencialzinho que tiver, quem sabe, né? Mas então, é isso aí. Espero que vocês assistam. Fiquem com esse triplezinho maroto, morrendo pro eBay, que já tá galudão. O link vai estar na descrição. E é nóis, Goldex. Valeu, fui!